and on the rise, and you can see it in these eyes. I'm looking for some action tonight. Straight out of St. Martin, yeah. You know I drink that rum, and tonight is too far. Hey, si abono sa sa kita Maria di fai preso piar, kena ta es un encargado de poner full evento aquí tras de otro, of ding otro, sorry. Maria, ¿cómo vai? Super, happy. Congratulations. Thank you. Nice event. It's an amazing event. We're so happy with it. We're so proud about it. Quanto tempo durava para poner sa aquí de otro? Nós temos contato, well, Orange Grove tem contato conosco na November, mas agora vai começar concerto chiquito home para Orange Grove. E ela vira grande. Yeah, by January, nós estamos em Levitinje. Um par de semanas passadas, nós Punky Dance join. Então depois ISIS também join, não, Netflix também join, que vem coisa que vira algo chiquito, vira mini festival. Contamos um pouquinho de ISIS, é aqui tem grupo local. Que recentemente começou a tocar bem, correto? Sim, sí, correto. Dante Festa Nicolás. Nós estamos aqui para Israel Vibration, Lucky Dubai. E nós convidamos a semana passada para enjoyar e para se namorar com nós. E na mestre estava a noite. Yes, absolutely. Nós somos parte de it. Maria, thanks for the invitation, seguro. E para bem que bom trabalho. Thank you. Sigue assim. Thank you. Hey, seguro nos pora tomar nota de apresentação de Gaina aqui de Punky Dance. Tarek, contame. Bom, olá, contente de estar na Great, hey, welcome back na Boisla. Com a bike com Punky Dance, de temporada com você nota o ataque na Naruba? Well, nós estamos bastante druk bezig, começar com o conceito novo, álbum novo, como profissional, Punky Dance, 2.0, as doares. Foi um conceito novo, é aquilo que mais profissional, mais grande. Pai, estamos no saia, quanto anos acaba a Punky Dance a existir? Punky Dance está baiano para os 5 anos hoje. Não se espera 20 dias 3, Punky Dance conhecer de novo? 20 dias 3, nós estamos bezig com o novo acaba, é aquilo que eu hoje. Se nós lograrmos um álbum, nós temos basta festival plan para zomer na Holanda. Nós temos planos para tocar no exterior, nós temos que querer, time-wise, nós temos que trabalhar para halbar. Mas, não sei lá. Fora de concerto aqui com você na Holanda, qual é outro projeto que você tem coming up? Por nome do nosso cantante, Awa da Basic Hopi, projeto junto com outro artista. Nós estamos aqui com outra produção junto com outro artista. E, ja, voornamelijk eigenlijk touring. Nos que bij worldwide, global. Dus ja, zitten ons goal ook. Nice man. Hey, un biamaos, welcome naar Boze Isla. Nou, dank je. Aruba, y, keep up the good job, guys. Dank je. Great team Boze in Aruba Isla. Ja, igualmente. Contento. Hey, Senanta, onde tanto rubiano non kuta cosechando éxito, tanto na Holanda como fo, con el grupo Punky Dance. Thanks man. Dank je. Hey, seguro onde sangue não te desconheci, abraço. Agora mesora, agora mesora. Conta. Bom, no segunda cuba. Thank you. A mim, sobe, tranquilo. Hey, conta com a bichita beca aqui na Angriba no Cisla. Well, tremendo. Vou saco, já, tem anos aqui, mas vim ouvir bem, sou como digital show. Então, sei que depois de 4 anos, 5 anos, como vim com full banda beca, man, e me tocou, é love, então, é música bem com tremendo também. Maneira como contratar e curar tu passar. Que tem projeto que você tem coming up what betreft a Punky Dance? Well, nós acabamos de acabar nosso álbum novo, qual é o nosso primeiro internacional product. Nós estamos a puxar isso, então, com a cena internacional, para nós vamos reconhecer como um reggae band, como um profissional. Esse é o nosso main duel, então, yeah, tudo o que vem acerca está muito melhor. Tá? Punky Dance tem pensado em sacar um CD novo para a Ayak? Não pude planear, pero já nós new track não devo atrás, sowieso que menos nós vamos release single com videoclip, então qual o álbum nós estamos desfrutando o álbum que eu rato prometo, de certeza vamos seguir com outro. Aí seguro de nos parte, hope éxito, Gaio, e espero que 20 dias 3 você tenha bem mais tempo no sítio. Ok, danke na vossa também, vossa toca oportunidade como essa, apoiar nos artistas tanto, nós temos que ter bem que produto. Seguro, man, thank you.
Hey, un di otro artista na kudo presentado inoci, Levi, conta ku. Bom, bom, master, master. Con chi kudo tresebo e viaja aqui trobe a Aruba, fuera di concerto aqui. Bom, ja, ja, fuera di concerto aqui sempre potei na Aruba to gewoon hopi master, min singanya. Mi dice che sono tenuto a fare over and over again. Ho capito che sono il mio best per Binky Banda, però. Ma. Mi tiene un best roll drug schema. Però. Abbiamo anche Orange Grove, Punky Dunch, Vibration PR. Mi messo da te. So, pa' mi tu onor. Hey man, abomeus, what betreft un CD Nobo. Non spesso vedi che den Binky just stress? Definitely. Ma. Patà exacto, mi noga pone fece in però. April 2000 just stress. Mi album te besali. Ma. Tu costa club pasanga come si attende e due single nuovo nan caba. Quanto cantiche lo dovai tenere in CD? Just dos. Just dos. Yeah. E sagina tour lo tena papiamento? No, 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 lo dovai ta un combination un mashup di papiamento so inglese so do papiamento inglese un tutame. Di come sai che proprio vai internazionale? Bom, mas eu vou lançar com o papiamento com inglês. Então, é um álbum com uma extensão de quem me está, como me está. Então, sei que é o que eu quero ilustrar, expressar em álbum aqui. Levi, começa. Aruba, sempre tem babo. Muito welcome. Então, nos espera de topo Hobby Mas. Wak Hobby Mas, escute Hobby Mas, Divo. De minha parte também, thanks. Então, me espera de brindar, mas tanto mesmo aqui também. Então, let's see what happens. Thank you, man. Começar. Bom.